Vamos enganar-nos na porta. Impossível. Era a única no Porto Santo. Ernesto. Enhorabuena, llegam. Como foi com Colón? Mas que palhaçada é esta? Está tudo muito estranho. Temos que disfarçar. É melhor fingir que nada disto nos surpreende. E o seu Espanha? Eu sou Espanha. E eu sou Espanha. Eu fui a Espanha. Eu sou Espanha. E nós outros também. E eu também. E eu. E eu. E eu. Eu sou Espanha. E nós outros também. Tu também tens que serlo. Fazer uma piada, gastar uma pipa de massa, gravar uns anúncios. Até a marca das coisas mudaram. Espacola. Sim, eu... Dá-me meia hora. Até já. Melhor que vais ter com ela. E tu, Afonso, vai ter com a tua esposa, seja ela quem for. Eu investigo o que se passou sozinha, não se preocupem. Vamos entrar. Se eu posso dizer que te amo, sempre me apetece as vidas. Saudades tuas.
Se o teu trabalho não fosse tão importante, eu não te deixava sair de casa nem por um segundo. Posso? Desde quando pedes permissão para fazer uma festinha à tua filha? Filha? Perdoa, meu amor. Eu sei que querias um varão, mas gerei uma mulher. Espero que ames mais do que a mim. Desculpa, marido, eu não quis ser ingrata. Tu até disseste que irias dar o meu nome à nossa filha. Teu nome? Sim. Cristina. Cristina, mas eu já tenho uma Cristina, não preciso de duas. Mas já vos basta, bem sei. Não. Não é isso que eu quero dizer, não é isso. Dizem-me que não me queres para a nossa filha. Dizem-me, Cristina. Não me obrigues a dizê-lo, podes não gostar. Por favor, larga-me. Imploro-te pela saúde da nossa filha. Mariana. Estamos em público. Por que é que me chamaste aqui? Que cara é essa? Eu não consigo estar em nossa casa. Eu sei que foi a casa que escolheste e que a minha obrigação é transformá-la num lar. Mas tudo lá me lembra a falhada que sou. Mas que conversa é essa? Sou uma mulher de ventre seco, Tiago. Sou uma desilusão. Tu e o Padre Hugo têm razão. Eu devia tomar o hábito. Entrar para um convento. Deixar-te o caminho livre para poderes voltar a casar e ter filhos. Convento? Não. Então nós somos casados. Mudaste de ideias. Mudei de ideias? Por favor, Tiago. Dá-me a tua autorização. Deixa-me entrar para um convento. Por favor. Que atreves? Eu só disse que há países onde pessoas como nós podem amar livremente. Até casar. Mas no quê? Tu sabes o que acontece a pessoas contra a natura? Pessoas que pecam como nós pecamos, tu sabes? Tu sentes-te contra a natura? Achas que o nosso amor é pecado? Nós não nos podemos ver mais. Foi aqui o quê? O que é que estás aqui a fazer? Eu estava só a adiantar trabalho. Mas já vou embora para casa. A esta hora? Não sabes que se uma mulher for apanhada na rua sozinha ao escurecer, é presa por atentado ao pudor? Sim, sim, eu sei. Mas eu já estou mesmo de saída, até porque os meus pais já devem estar preocupados à minha espera. Eu sei que ainda é muito cedo. Mas não podes esquecer que os teus pais foram chamados à casa do Senhor. Os meus pais? Os meus pais morreram? Não te preocupes. Eu altero a ordem de serviço e digo que tinhas de ficar aqui esta noite de plantão. Não é fácil aceitar os desígnios de Deus. Mas não somos mais que suas servas.
momentos senti-me perdido. Só por momentos? Eu sinto-me sempre. Não sabia quem é que estava à minha frente, se a Cristina, se a Helena. Só passado um bocado é que percebi que era a Cristina. É do século XXI? Sim, mas está diferente. Está mais parecida com a Helena do século XVI do que com a Cristina do século XXI, na maneira de estar, na maneira de falar. Não sei se te estou a perceber. Vais perceber logo à tarde. A Cristina convidou-te para almoçar. Já que estamos de folga. A tia, a Mariana, claro. Eles conhecem-se? Sim, neste mundo sim, conhecem-se. É a tua Mariana? Sim. Pode-se dizer que sim. Descobriste o que se passou? A história mudou desde a vitória da Armada Invencível contra os ingleses. Não foi derrota? Filipe I mudou a história a partir daí. E muito. Inglaterra continua a fazer parte do território espanhol, assim como Lisboa e todas as nossas antigas colónias, Brasil incluído. O espanhol a mandar no mundo. E é nós. E com o mundo ferro. Os grandes democratas da história foram assassinados à nascença. Pelos agentes do Ministério do Tempo. Somos assassinos de crianças. De todos os agentes, vocês os dois são os mais famosos. Nós? É por isso que nós estávamos na televisão, Tiago. Encontrei no vosso currículo mais de 20 bebés assassinados. E em muitos dos casos, em vez de matarem o bebê, mataram as mães enquanto estavam grávidas. O Santo Ofício controla a população e impede qualquer tipo de revolta contra o poder espanhol. E usa-nos como braço armado sempre que necessário. Nós somos governados por Filipe I, é isso? Sim, é isso. Filipe I não só usa o Ministério para poder alterar a história, como também usa para poder governar noutras épocas posteriores à sua. Vive em 1588, mas visita as outras épocas como se visitasse um dos seus reinos e mata quem se atravessar no seu caminho. Mas como é que só nós é que nos apercebemos o que se passou? Porque a mudança na história deve ter acontecido quando atravessámos uma porta. É a única explicação possível. Tem outra melhor? Sou eu. A senha. Se sois bom português, comeis bacalhau uma vez por mês, mas que rima é esta? É de tanto escrever em castelhano. Para com a prática no português. Temos a mercadoria. Estás sozinho? Depois já vos. Poesia de Dom Dinis em português clássico. Nós temos que fazer alguma coisa. E eu já tenho um plano. Um plano? Sim. Vou viajar até 1588. E vou falar com o rei. Confronto-o com a verdade e... Que caras são essas? Estou a ver. Qualquer que seja o meu plano, vocês não vão querer pôr em prática. Todos os meus sonhos estão a cumprir-se. Tenta compreender, Amélia. E os teus também, não é?
Eu... A Mariana precisa de mim. Ela tem os pulsos cortados. Ela quer entrar para um convento. E tu queres ficar com ela? Desculpa, mas sim. Nós temos é de mudar esta realidade. Por causa disto, na minha época, os meus pais estão mortos. Um vizinho acusou-os de bruxaria e foram parar à fogueira. O Salvador. O Salvador desapareceu. Simplesmente desapareceu, não há registro dele. E o Pacino foi executado no início dos anos 80, acusado de ser o assassino das portas. Mas ele estava inocente. Nesta realidade que vos é tão querida, o Estado mata antes de fazer perguntas. Desculpem, mas eu não consigo viver num mundo em que não há direitos humanos e onde a Inquisição mata indiscriminadamente. Eu vou cumprir com a minha parte do plano. Vocês decidam se cumprem com a vossa. Amélia Carvalho, funcionária del Ministerio del Tiempo número 300.561. De finales del siglo XIX, está colocada en el último y principal ministerio del siglo XXI. Ha requerido una audiencia con su majestad el rey Felipe de Portugal, de España, de Inglaterra. Por favor, Bernardo, se dizeis todos os meus títulos, amanhã ainda estaremos aqui. O requerimento falava de notícias graves, urgentes, secretas. Assim é, majestade. A sua sorte é trabalhar em Ministério do Tempo. Ou jamais arranjaríamos tempo para receber o na plebeia. Bem, percebo, majestade. Disse ao que vens. Eu venho pedir a renúncia de vossa majestade à coroa portuguesa e a todos os vossos territórios e possessões. Claro que sabemos onde é que trabalham. No Ministério do Tempo. E não é num qualquer. O último e principal ministério. Sabem como nós nos orgulhamos do vosso trabalho? Sim. Se não fosse o ministério, Sua Majestade não conseguia governar com tanta sabedoria em todas as épocas. Se não fosse o ministério? Não precisas de ser modesto, Tiago. Todos sabemos como o ministério resolve todos os problemas de Sua Majestade. É graças ao vosso esforço e sacrifício que a Sua Majestade é tão poderosa. E o rei reconhece-o sempre. Ou já se esqueceram? Como vos atreveis? Sabeis com quem falais? Mais de metade do mundo é meu! Meu! Em todas as épocas! Sou o homem mais poderoso da história. Um homem que alterou a história. Majestade, vós usasteis o Ministério do Tempo de forma errada. Sua Majestade não admite calúnias dessas! De onde habéis ouvido esta fábula? Vivias. Assim como outros, vivias. Tenéis cúmplices. Há provas. Há imagens, há vídeos, há fotografias. E uma outra realidade. Uma realidade onde reinastes apenas no vosso tempo. Uma realidade mais feliz. Deixa-me adivinhar. Não me direis de onde está nessas provas. Publicá-las aí, se for necessário. Mas sois conhecida em Espanha como o Rei Prudente?
Por isso eu sei que ireis voltar atrás no tempo. Permitir a derrota da Armada Invencível. E assim limitar o vosso reinado aos anos que a história vos deu. Essas são as minhas condições. Eu sou el rei del mundo e del tiempo, que quem dá as condições sou eu. E vós ireis fazer tudo o que eu vos mandar, tudo! Bernardo, levai para a masmorra. Quero saber que provas são nessas e de onde estão. Saia por que meio for. O tempo não é vosso. É meu! Não ireis ganhar nunca! Sempre será! Sou Felipe, o imortal! Ernesto! Majestade, eu mal sei quem é a Amélia Carvalho. Ela é apenas uma funcionária. O rei está de cabeça perdida. Por causa da Amélia Carvalho? Conte-me o que ela fez. É um chá especial. Bezido pela Santa Margarida. A padroeira das grávidas. Compreendo que o bebas. Dizem que também ajuda as mulheres que querem ter filhos. Tens rezado? Todas as noites. E não falho uma missa das 8. Todos os dias. Há já 2 anos. Mas nada. Mariana. Peço desculpa. Peço imensa desculpa, marido meu. Estamos com conversas de mulheres à vossa frente. Vamos para dentro, aproveitamos e tratamos da louça. Se precisarem de alguma coisa, chamem. Mas o que é isto? Elas têm medo de nós. Parece que somos uns monstros. Neste mundo somos. E pelo comportamento delas, a culpa é nossa. Nós somos muito poderosos. Então temos de usar o nosso poder de outra forma. Parece que é o rei. Atende em voz alta. Afonso, ainda bem que atendeis. Tenho uma missão para vós e para o vosso companheiro. Uma tal de Amélia, vossa colega em ministério. Diz que tem importantes provas contra nós. Assuntos de Estado. Tratem disto. Claro, Sua Majestade. Acho... Desligo. Dentro, em breve, os meus homens vão descobrir vossos cúmplices. Onde estão as provas? Quem são os vossos cúmplices? Sou do diabo em pessoa. Era Amélia. Aquele berro da Amélia, ela está a ser torturada. E pelo próprio rei. Ela seguiu em frente com o plano. E foi sozinha por nossa culpa. Nós mandámo-la para a morte. Não. Não pode ser. Não pode ser. Nós não podemos ser estes monstros. Nós agora temos vidas diferentes, Tiago. Mas que vida? É esta a vida que tu queres? Que a Cristina tenha medo de ti? A Mariana é uma suicida e a Amélia está a morrer torturada? E a tua filha? Queres que ela viva neste mundo? Não! Não, eu quero casar com a Cristina. Mas eu quero a Cristina que é feliz ao meu lado. Não esta! Então temos que fazer alguma coisa. Tens algum plano? A Amélia deixou tudo planeado. Aconteceu alguma coisa? Não, nada. São coisas de Sua Majestade. Temos de ir para o Ministério. Eu tenho pena que não me tenhas conhecido como eu te conheci. Foi bom voltar a ver-te. Mas eu tenho que libertar. Não mereces uma vida de sofrimento. Vais deixar-me ir para um convento?
Tens a minha palavra. Irei ser a mulher mais feliz do mundo. Não! Pronúncia anónima. Acuse-te de atividades contra a natura. E que atividades são essas? Por se envolver em relações adúlteras. É mentira! Isso é com mentira. Outra mulher! Não lhe tocais! É impura! É minha amiga. Acaso sois como ela? Impura! A Maria dos Prazeres é só minha amiga, não é contra a natura! Ouvi uma confissão? Traíste a palavra do Senhor? Todos vós sois testemunhas. Ela confessou. Ela tem o demónio no corpo. Não, não podemos fazer, Tiago. Pelos poderes que me são concedidos pela Santa Amada Igreja, condeno-vos à fogueira. Não, ela precisa de um julgamento justo. Já o teve? E ela confessou. Arderá no fogo do inferno por seus pecados. Não, os meus filhos, por favor. Os meus filhos. Tiago Silva, Afonso de Noronha, és um honor. Fala-me, perdão, senhor Afonso. Eu fui instruído para levar esta contranatura para que arda no fogo do inferno. Ela não vai a lado nenhum. Desculpe-me, senhor Tiago, mas eu tenho os poderes da Santa Madre Igreja e do Papa em pessoa, que desde a cidade de Santa de Jerusalém me ordenou a morte desta mulher. E eu tenho a autoridade da minha reputação e do rei. Solta esta mulher. Tal não vai ser possível. E não vos esqueceis, por mais poderosos e famosos que vós podeis ser, ninguém está acima do poder de Deus. Se preciso for, eu recomendarei o Santo Ofício que se abra um processo contra vós, embora tal procedimento me enchesse de amargura. E para cala! Não! Irene! Temos de fugir! Nem pensem! Afonso, dá-me a tua arma. Ernesto, por favor! Dá a minha arma! E agora precisamos de saber o que é que se passou aqui. Nós tentamos salvá-la. Isso é o que vamos ver. Vá, os dois à minha frente. Mãos atrás da cabeça, à minha frente. Vá, à minha frente. Deixa isto comigo. Falai. Assim descansais mais cedo. Nada se passa. Nada acontece. Dizem que a nossa língua é devassa. Mas a gente não a esquece. Não achas que podíamos ser melhores? Sim. Mas o castelhano tolda-nos o gênio. É o meu. Amigos, hoje à bola. Bem regada com cerveja. E caracóis. Caracóis é um código. A nossa vida pela causa.
Fiquei à sua espera, como me ordenou. Ótimo. Já tratei da vigilância e das comunicações. Agora vamos perceber o que se passa aqui. Maria dos Prazeres? Mas o que é isto? Calou! Quem faz as perguntas sou eu. Qual é o vosso plano? Foi o rei usurpador que vos mandou? Querem convencer-nos de que estão contra a coroa? Com todo o respeito, talvez um pouco mais de prudência. O tempo da prudência acabou. Se Filipe mandou estes dois infiltrarem-se na resistência, temos de contra-atacar de imediato. Mas se os dois maiores assassinos decidiram trair o rei usurpador, então temos a oportunidade que esperávamos há 500 anos. Nós não somos. Nós não somos assassinos do rei. Calou! Vocês já mataram mais inimigos da nação do que todos os agentes do Ministério juntos. Esses não somos nós. Eu jamais mataria uma criança. Nós temos uma grande história para contar. E eu espero que acreditem em nós. Acreditar na tua história? Podes crer que nada me daria mais prazer do que meter uma bala na cabeça de cada um de vós, os maiores assassinos do Império. Não consigo falar com ninguém no Ministério. Se o que essa mulher diz é verdade, nosso reinado corre grande perigo. Há um bebê? Há de chegar. Vamos para o último e principal Ministério. Eu, o Afonso e a Amélia só chegámos a este mundo ontem. E ainda estamos a tentar percebê-lo. E tudo isso depois da vossa missão com o Colombo? Sim. Realmente eles estão diferentes desde que voltaram. E ontem vi a Amélia a pesquisar a história a altas horas da noite. Sim, e ela encontrou o momento exato em que Filipe primeiro alterou a história. Muito me contam. Então há um mundo em que Filipe I não é senhor do tempo. Sim, nesse mundo, o verdadeiro mundo, as coisas são assim. Por favor, Maria dos Prazeres, acredite em nós. Acreditai. Se nós fôssemos esses monstros, eu próprio acabaria com a nossa vida. Era assim que eu queria a revolução. Mas sei ver uma boa oportunidade quando ela surge. É hoje. Cerveja e caracóis. Já enviei a mensagem. Alguém me explica o que se passa? Cerveja significa mobilização geral. Caracóis, plano em execução. Foi o código que fiquei de enviar a todos os membros da Resistência no dia em que visse uma boa oportunidade para a Revolução. E a Amélia acabou de nos dar essa oportunidade. Assim como o sacrifício da Irene. Vocês são da Resistência? Sim, e a Maria dos Prazeres é a nossa grande líder. A grande sardinha. Não sabia que eram patriotas. Gosto mais desta vossa nova versão. O vosso mundo deve ser muito melhor do que este. Pelo menos ninguém te trata pela grande sardinha. E só por isso, dá vontade de lutar. O usurpador veio a subir as escadas. E traz mais gente com ele do que aquelas que tenho dentro da minha cabeça. É agora. Ou morremos todos, ou Portugal será livre de novo. Não se preocupem, são patriotas como nós. Portugueses,
Hoje é o dia que o nosso sangue corre pela pátria que amamos. Vamos depor o usurpador. O tirano que aterroriza este e outros séculos. Hoje não mudamos a história. Fabricamo-la. Uma história melhor. Feita de homens e mulheres livres que... Continuai, chefe. Progressões? Continuai. Tão corajosos são, hein? Que basta um homem para vos calar. Ah. Os meus mais valorosos homens. A vossa traição vai-vos sair especialmente cara. Vou torturar todos os membros da vossa família. Este ano. E o anterior. E o anterior. Entendeis o que eu vos digo? Não entendeis? Está na hora de repor a história. Que história é esta? Vós perdestes a invencível não. Armada! Não. A armada ganhou. Ha sido necessário um primeiro ensaio? Pero no fim, saímos vitoriosos. Que deves? Não vos peço o mesmo. Quero ter o prazer de espezinhar os vossos corpos. E o primeiro pode ser este. Verdade! Amélia! Não, não saias da formação. É isso que ele quer! Afonso, temos que salvá-la. Ela já não tem salvação. Pensai nos vossos companheiros que estão aqui atrás de nós. Se eles podem salvar-se. Afonso, é a Amélia. Afonso, por favor, é a Amélia. Amélia! Ah, como eu odeio dramas, hein? Tínhamos que despachar isso. Bueno, morrem todo o dia aqui ou... Terei o prazer de vos torturar em minhas masmorras. Matai-os. As nossas balas matam tanto como as vossas. Fogo! Ah! Afonso! Amélia! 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 Amélia, não! Já devíamos ter feito isso há muito mais tempo. Sim, Majestade. Já conhecemos todos os segredos deste ministério. Os portugueses já não eram necessários. De agora em diante, é neste ministério, só trabalharão homens da Igreja, da minha confiança. Diz-me, o que é que eu faço? O que é que eu faço, Amélia? O que é que eu faço? Diz-me, tens um plano B, por favor.
Está um vivo! Está um vivo! Alarme! Está um vivo! Alarme! Alarme! Eu quero todos mortos! É assim tão difícil obter ao rei do tempo! Quem sois? O que fazeis aqui? O meu nome é Tiago Silva. Eu sou agente do último e principal ministério. Estou em 1579. Sim. Então Filipe ainda não é o nosso rei. Se falais de Filipe de Espanha, não, ainda não é o nosso rei. Ótimo. Porque eu tenho uma história de loucos para contar ao Hermenegildo Zarco. Conhece? Sou eu próprio. Estava à vossa espera. Recebi uma chamada da agente Amélia Carvalho a dizer que poderias aparecer. E caso aparecesses, para aceder ao vosso pedido. E vai aceder? Depende. Quão bem contais histórias? O plano é este. Vou tentar falar com o rei Filipe e convencê-lo a abdicar do trono. Eu tenho esperanças que, apesar de tudo, seja um homem razoável. E assim a verdadeira história pode ser reposta pelo mesmo homem que a alterou, sem que estejamos dependentes de mais ninguém. Tudo falhar, há uma alternativa. Um plano mais arriscado, pois vamos depender da boa vontade de Hermenegildo Zarco e da vossa capacidade de o convencer. Se usarem a porta 218, vão dar ao Ministério de 1579, um ano antes do rei Filipe conseguir a coroa portuguesa. E têm que conseguir convencer o Hermenegildo Zarco a guardar o segredo do Ministério. O rei Filipe não pode saber nunca da sua existência. Desculpa, Tiago, mas não resisti. O aniversário tem de ser comemorado. Parabéns, Sr. Silva. Logo à noite é para festejarmos a sério, ok? Jantarada e copos. E aviso já que leva a minha namorada nova. Ah, então eu vou também. Não acredito. Não podias ter demorado mais um bocadinho. Assim já não fiz parte da surpresa.